Thank you.
todo deste combate, queria dar um recadinho importante aqui para vocês. Você que quer ir curtir o jogo do seu time, do coração, no Maracanã ou no Beira Rio, com tudo pago, presta bem atenção, é facinho. É só procurar as meninas do Esporte da Sorte, tanto ali na entrada ou ali na saída, e elas vão mostrar para vocês como é que faz isso. Se você está a fim de assistir o time do coração, lá no Maracanã ou no Beira Rio, de graça, tudo pago pelo Esporte da Sorte. É só procurar as meninas aí, beleza? Vamos então ao anúncio? Após três rounds de 2 minutos, por 2 de descanso, os juízes decretaram o vencedor, o lutador do corner, por decisão unânime, o corner azul.